tava falando. Cê tá falando merda, um toque só eu tô te dando. Eu não sou ditador, eu não tô nesse intuito. Eu posso ser ditador, quando eu rimo eu mando muito. Ei, nós que pediu pra terminar, então Luan que começa, certo? Na moral, massa zona leste-ana. Joga a mão pra cima, ei! Joga a mão! Estampado na meia, o titânio e o boot de mim, o quê? Mate carandinho! Mate carandinho! Bermuda, camisa com o estantado na meia, o titânio e o boot de mim, o quê? Mate carandinho! Mate carandinho! Mata ele, caralho! Ei, contra esse cara já tô acostumado. Rima fraca, só rimar que é forçado. Tá ligado que esse cara é um zoado. Luan aqui manda um bom improvisado. Esse cara pra mim é uma piada. Ele tá com as duas mãos cruzadas. Não quis mandar o ataque no verso porque na batalha esqueci as decoradas. Que é um... Rima, eu confesso, nunca me estresse. Tá ligado, eu faço um verso. Contra esse cara é só dialeto. Sua blusa é quadrilhada, tá ligado, nós rima na praça. Sua blusa é quadrilhada, Luan é do bonde da esquadrilha da fumaça. Uou! É da esquadrilha da fumaça. Que vai pelo ar, some até cê chegar na sua casa. Essa aqui é a fita, meu mano, sem maldade, você tá ramelando. Cê falou que você já me conhece, já sabe, me conhece de uns anos. Isso daí eu vou ter que concordar. Cê tá acostumado a você vir batalhar comigo e eu ganhar. É sempre o mesmo resultado. Cê não é da esquadrilha da fumaça. Porque enquanto o seu aviãozinho solta fumaça, o meu solta míssil, aqui é um caça. Cê entendeu como é, Luan? Sem maldade, cê foi mal fracão. Cê falou que eu esqueci a decorada. Não, não, não. Porque eu não trago decorada, meu mano. Eu nunca trago e nós nunca trava. É porque antes de te matar, eu queria ouvir suas últimas palavras. Primeiro round, certo, Batalha da Leste. Aê! Barulho que gostou das rimas de Luan! Diferenciadamente, barulho que gostou das rimas de Basque! Basque 1-0, certo? E quem terminou? Começa! Vou falar até o final da batalha. Esquece. Nesse beat, mano, que tá trazendo o sentimento de... 27º dia do seu adversário. Tá ligado? Mas é aí que você tem que pensar. Você vai no fundo do âmago para derrotar seu oponente. Você já leu a arte da guerra, Sun Tzu? É um filósofo. Mata ele, caralho. Aê! Vem, vem! Só tem duas opções! Qual você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Pois só tem duas opções, ou qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem! Uou! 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 Mata ele, caralho! Uou! Vai, hein? Aê, Luan! Sem maldade, eu vou te falar um bagulho. Até achei da hora a jaqueta que você portou. Porque a jaqueta tá representando aqui todos os coros que você levou. Sem maldade, você tá falando demais. O primeiro round era só aquecimento. Por isso que hoje você vai ficar pra trás. Porque você é da esquadrilha da fumaça. Na verdade, você não é nada. Você pode ser, onde a fumaça é fogo. Por isso que a sua moral tá queimada. Sem maldade, mano, o que que você tem pra falar? Às vezes pode ser algo produtivo, na verdade não, porque isso aí você nunca vai constar. Vem! Mata ele, caralho! Ei, cê quer falar que não tava lembrado da sua decorada? Pra você eu falo o seguinte, cê não lembrou a decorada, mas esqueceu da sua edição de Carnaval 2020. Tá lembrado, mano, que rima com esmero. Bati em você e bati em todo mundo. E de brinde no seu parceiro, eu dei foi 2-0. Já o que te mata agora. Cê falou da esquadrilha da fumaça. Tá ligado, mano, que nós te mata pela raiz. Porque você é considerado uma traça. João, quer falar lá do aviãozinho? Tá ligado, mano, que sua rima é de chacota. Aviãozinho, deixa subir até o 10. Saquei 1 milhão e tô fazendo só as notas. Já o... Tá porra. Terceiro! Então vamos que vamos, vai! Aê! Vem que começa esse terceiro round! Show, Rock, ele tirou os pesos, hein, mano? Vai, tá louco, tá louco, agora. Rock, ele tirou os pesos, mata ele! A doida tá muito cortão, né? Ah, é, esqueça tudo! Ele vai matar alguém, mano! Quero ver sangue, esquece a visagem, hein? Aê! Terceiro round! Cola mais pra cá e vem com nós na vibe, certo?
Nem vou bolar, mano. Xingou até a mãe, mano. Uou! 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 Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você veio pra animar ou você veio pra morçar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou! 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 Bota aí, caralho! 3, 2, 1. Ei, ei! Basque, meu maior freguês, apanhou aqui na leste, no Madre, foi umas 5 vezes. Que cê lembra, cê tá lembrado, cê se fudeu. Blusa de couro já deixei ali, o próximo couro esticado eu vou deixar. Mano, o seu. Mano, já ganhei de você mais vezes, mas eu não vou ficar jogando na cara resultado. Porque eu quero viver hoje e amanhã, não quero viver de passado. Ele ganhou a leste de mim em 2020, que patifaria. Depois disso eu ganhei tudo, o seu maior título foi ter ganhado aquele dia. Vez que nós se encontrou, foi a última vez que eu colei sem caô, tá ligado, mano? Rima que é sem choro, se eu não tivesse parado de rimar, ia tá tomando couro. Assim, sim, é uma palavra que é suposição, coisa que você não concretizou e não teve a sua visão. Sem maldade, meu parça, eu vou te falar, agora é culpa minha que esse cara é um comete e não teve força pra continuar. Não, não é culpa sua, não. Do rima em brasa, pandemia, tive várias responsas lá em casa. Cê tá ligado, truta? Até causou intriga, tive que sustentar mãe, o sonho não enche barriga. Todo mundo aqui sustenta as coisas. Aí, resposta todo mundo aqui tem e existe. Só que todo mundo aqui tá pra ouvir rima, não história triste. Tá suave? Se eu fosse falar das minhas respostas, se eu fosse falar de resultado, eu não tava rimando bem, tava igual você, um comédio frustrado. É, basque ditador das batalhas, quer falar o que nós faz, o que nós rima, porque nós é menor tralha. Ô seu arrombado, tá ligado que cê é, essa porra é estilo livre, eu falo o que eu quiser. Então fala o que cê quiser, continua falando, cê tá falando merda, um toque só eu tô te dando. Eu não sou ditador, eu não tô nesse intuito, eu posso ser ditador, quando eu rimo eu mando muito. Estouro no precioso, família! Resultado, bagulho foi bom. Aí, barulho quem gostou das rimas de Luan. Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Basque. É isso? Basque pra próxima fase, certo? Barulho pro Luan também, minha grande. Exato, certo.